chegá-lo a perceber algumas das razões pelas quais ficámos sem. Como é que o pai escova os dedos? Então, o primeiro abre a minha torneira dourada, depois mete um bocadinho de pasta real em cima de minha escova royal e com movimentos assim e assado e tralalá, tralali, escova os dedos. Com a água correr. Naturalmente. Segunda pergunta, como é que o pai toma banho? Bem, primeiro enche a minha banheira com 500 litros de água, depois mete um bocadinho de sais, um bocadinho de bolas de sabão e deu um salto lá para dentro. E deu lá. Com quantas peças de roupa o pai põe na máquina? Então, cada vez eu mudo as minhas piugas reais, meto na máquina a lavar. Está a ver só nestas três coisas? A água que o pai desperdiçou. Agora multiplique por toda a gente do reino, por todos os dias, meses e anos. Se toda a gente tivesse poupado, como eu disse, o pai não estava agora a encher bolas de sabão. Está a perceber? O rei anuncia a seleção oficial do futuro marido da princesa. Os candidatos devem ter propostas para melhorar o compromisso. Oh pai, o pai não percebeu nada. Eu não quero casar, muito um amigo, alguém que me ajude a resolver estes problemas todos, pai. Não, não, porquê? Oh. Mas eu já sei. Claro, eu posso aproveitar a vinda dos candidatos para saber se eles têm ideias e soluções para os nossos problemas. Então aqui vai, de onde vem a água que bebemos? Eu sabia, estudira, a água que bebemos vem da torneira. Sim, mas antes da torneira vem da... Vem do tubo. Sim, mas antes do tubo vem de... Antes do tubo? Olha João, como tu bem disseste, a água chega à nossa casa pelas torneiras. Foi eu que disse. E vem pelo tubo, pelo cano. Não é? Mas esta água vem das barragens. Isto aqui, o azul, devia vir assim ao azul. Pronto, e a coisa está. Temos aqui um escudo rosa. Não há nenhum cor rosa. Ah, vai o amarelo, tem mais a ver. Pronto. Temos aqui isto. Isto é cor rosa também. No cabo ali, então vai ali. Isto também, porque ali também é porque cabe mais. O que se precisa é crescer, produzir, evoluir. Só assim se pode ganhar dinheiro. Minha fábrica, por exemplo, no Norte, que já tanto dinheiro me tem dado, permite-se que possa ter outro, o Norplastics, que tanto também já está a dar muito dinheiro. Pessoal, isto é 200 euros do Paulo Pira. Sei lá, era de um indivíduo que sujava mais que 10 famílias de Natal. Oh, então é o Paulo Pira. Gostas? Gosto. Olha, obrigada. A princesa havia de gostar. O que é que trazias mais para contar à princesa? Olha, por exemplo, isto aqui, sabes o que é? É uma bicicleta só com uma roda. Aham, pois. São caixas de ovos! Pois é, porque não é assim tão fácil andar com isto. Ai, isto é